E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing de coleção 151, fazendo umas gracinhas. Hoje, em especial, lança o álbum de uma banda que eu gosto bastante, o Blink-182. Eu tava esperando por esse CD há muito tempo já, 20 de outubro. Então, espero que vocês gostem desse vídeo. A gente vai fazer um pouco temático, apesar de todos os boosters serem da coleção 151. Hoje a gente vai abrir 182 boosters da coleção especial 151. Então é isso, em homenagem ao Blink, aqui também é uma banda que eu gosto bastante. Vocês sabem que o nome desse canal é Tiosão82, né, para o YouTube. Então, basicamente, é youtube.com/tiosão82. Minhas redes sociais é 182. E esse número é basicamente por conta dessa banda. Eu espero que vocês gostem do CD, todas as prévias aí que já saíram das músicas. Eu gostei, mas eu também espero que vocês gostem do unboxing. Afinal de contas, deixa eu mudar aqui para vocês terem essa noção. 182 boosters é muito booster, tá, galera? Então, assim, ó. E cada booster desse custa 13,33, né? Que é o preço da coleção especial. Então, basicamente, esses 180 e poucos boosters aqui é R$2.000. Então, assim, se... Ah, Tio Sam, nem ligo pra Blink, não tô nem aí. Eu sou da Luísa Sons, eu sou da Anitta, eu sou de sei lá o quê. Não me importa. Basicamente, então, esse vídeo pra você pode chamar Abrindo R$2.000 de Pokémon TCG. Pronto, R$2.000 em produto. É isso. Se você não tá nem aí pro Blink, vamos pro valor. E vamos que vamos. E pra você pegar cartas avulsas disso daqui, onde eu compro produto selado assim, Tio Sam? Onde eu compro acessórios pra guardar essa coleção incrível 151 que eu gostei bastante? Onde eu posso conseguir as minhas coisas? Liga Pokémon.com.br, o nosso patrocinador desse vídeo aqui. E durante o mês de outubro eles estão sorteando 70 combo de boosters da coleção 182. Não, da coleção 151. E aí você pode usar o nosso código Tio Sam pra dar o dobro de chances aí pra você vencer este sorteio. Boa sorte a todos vocês, lembrando que tudo da Liga Pokémon é original. Ah, tá muito barato esse produto, Tio Sam. Será que é original mesmo? Pode comprar, porque tem a Liga Segura, não tem estresse algum. Liga Pokémon é segurança. Agora, sem mais enrolações, bora pro unboxing e bora curtir a vida aqui, a doidada. Eu vou, talvez, tirar esses boosters e liberando um pouco aqui de espaço. Eu vou jogar eles aqui pro lado, vou fazer uma coisa meio feia, mas... Vamos que vamos. E as ultra raras aqui a gente vai empilhando. Ali já saiu o comentário, né? A questão não é nem quanto é o valor, né, dos produtos, mas o quanto nos divertiu. Eu boto fé demais nessa linha de raciocínio aí. Obrigado por pensarem assim. Vamos que vamos, time! Hoje o Green Bay Packers já perdeu, o Palmeiras foi eliminado, o Corinthians foi eliminado, o Goiás perdeu a partida chave contra o Bahia em casa pra ver quem não rebaixaria. Então, assim, tá tudo dando errado, né? Acho melhor a gente falar sobre Blink-182 mesmo, em vez dessa temática esportes aqui nesse canal. Que esportes aqui não tá usando mais não, tá dando tudo errado. Em compensação de tudo isso que eu falei, tem uma coisa que é muito massa. Porque a eliminação do Corinthians, ok, tá tudo bem. Porque em compensação, o do Fortaleza foi muito massa, né? Cara, boa sorte aí pro Fortaleza na final. Espero muito que eles ganhem da LDU. Porque eu acho que é uma campanha muito da hora, muito top ver aí o Leãozão fazendo esse rolê. E é isso. São Paulo foi campeão. Ninguém gosta do São Paulo não, Pedro Lima. Acho que você tá maluco. Faltando você olhar aí ao redor. Ninguém curte o São Paulo. E a galera aí torcendo pro Boca Juniors no chat. Vocês só podem estar de brincadeira. Galera, ele perguntou o que eu achei da fase do Matt Skiba, que a gente prometeu tentar fazer esse vídeo um pouco temático sobre o Blink-182. Cara, a fase do Matt Skiba eu achei muito bom, ainda bem que teve o Matt Skiba nesse período. Acho que o Blink cresceu bastante, mas essa nova volta aí com o Tom DeLonge, o que eles estão escrevendo, a letra mesmo de One More Time, muito boa, né, velho? Assim, tudo isso que tá acontecendo, da forma que tá acontecendo, eu acho que eles estão ali trabalhando de uma forma muito genial. E tem muitas pessoas perto, né, fazendo coisas legais. Olha, sobre eu ir no I Wanna Be Tour, eu tô esperando resposta de algumas pessoas, que inclusive estão aqui no chat. Mas a pessoa não me responde nem ferrando, porque no Allianz Parque já acabou, né? Eu queria ir, mas não... Mas ainda não sabemos, mas talvez tenha a chance de eu ir... Olha o Charmander e o Charmeleon. Talvez tenha a chance de eu ir em Minas, tá? Em Minas. É isso. Aí eu não tô sabendo ainda se eu vou conseguir ir, não. Eu também queria muito ir no show da House, que vai ter agora. House, Machine Gun Kelly, né? É um festival que vai ter agora no primeiro final de semana de novembro em São Paulo. Eu queria ir nesse festival, acho massa. Aí eu não sei como é que tá ali. A Andrea gosta muito da House, né? É muito fã. Olha aí, mais um convitinho da Erika. Sempre bom, sempre linda.
E dali. Vamos ver. Enquanto isso, dali editor aí, né? Com preço aproximado, preço aproximado, preço aproximado e mais Charmander. Rapaz, tá com uma cara que esse unboxing vai ser do Charizard, né? Ou não? Ou eu tô maluco? Tá com uma cara, né, bicho? Ó, More Than You Know, eu achei que é uma música que tem um pouco de problema na bateria. Essa More Than You Know, algumas baterias ficaram meio trigadas demais. Eu não sei se isso é uma falta de respeito com um dos recursos que eles têm na banda, né? Vou chamar de recurso até, que é o Sr. Travis Barker. Você gostava de Strike? Eu acho Strike legal. Eu já toquei com Strike, né? Quando eu tinha banda, a banda Rase. Tem algumas coisas no YouTube. Eu acho legal o Strike, mas hoje em dia, não sei, acho que envelheceu mal, né? Strike, eu acho que eu não sei se os caras também foram muito legais. Eu não lembro se foi Strike que se envolveu em alguma polêmica maluca aí. Eu não quero ser injusto agora. Não lembro se envolveu uma polêmica política ou alguma coisa maluca. Não me lembro agora, sinceramente. Mas é tudo muito bom, né? Pô, essas coisas aí... Eu acho que o emo nacional é muito rico em vários pontos. O ponto que a gente quis ser criativo e não quis ficar copiando as bandas gringas, que talvez tenha sido até um pouco da linha do Strike, inclusive é um belo exemplo. A gente foi bem. Hoje em dia quem segurou as pontas foi a Fresno, né? Aí o NX0 voltou também, então agora tá indo bem. Entre NX0 e Haas, eu sou time NX0. E NX0 e Fresno, eu sou time NX0. Haas tava no show Revival no Cafofo. No show Revival? Teve show Revival da Haas? E não me convidaram? Uai, eu não fui convidado não pro show. Ô Betinho, você mandou mensagem agora, né? Eu preciso... Depois eu vejo certinho. Tô ansioso aí já. É coisa boa, Betinho? Ou nada? Você até tocou, tá doido? Toquei o quê? Que show foi esse, Revival da Haas, Betinho? Show Revival da Haas? A gente queria fazer isso. Nunca rolou isso, não. Teve show Revival da Haas? Antes da pandemia? Uai, quem que foi essa banda que tocou? Eu toquei o quê? Uma música? A linha de bateria de More Than You Know é uma coisa linda. Pedal duplo no refrão ficou foda. É bem da hora. Sinceramente, eu gostei também dessa última do clipe aí, né? Pegada Ramones ali, as gracinhas. Eu achei que todos os clipes é muito da hora. A Edging é uma música que não me pegou muito. Eu não tenho certeza se ela faz parte do CD, mas eu imagino que sim. De todas as músicas que vazaram do Blink, desses novos releases aí, o que menos me agrada é a Edging. A Edging, pra mim, é a mais paia. More Than You Know é a única que não ganhou o clipe, né? Conta a história do porquê que eles usam 182 no nome da banda. O Blink usa 182 no nome da banda porque, segundo eles viram um filme aí. E o cara, durante esse filme, ele fala a palavra... Dois códigos! Grande dia! Ele fala a palavra fuck 182 vezes. Eles contaram. E é isso. Aí tem um filme que o cara reclama e fala fuck 182 vezes. Aí eles mantiveram 182. Na verdade, a banda chamava Blink, né? Mas tinha, se não me engano, um DJ meia boca de esquina, tipo DJ Thiago, sei lá. DJ Van Wagner. Van Wagner. Se agora o nome do nosso ídolo aí, talento goiano. E aí o cara já chamava Blink. Aí, pra eles não ficarem chamando Blink também, né, ter esse DJ Blink e a banda Blink, eles adicionaram o número 182 pra fazer esse rolê. Ué, eu não entendi, eu tô pondo sleeve em algumas cartas, em outras eu não ponho. O padrão aqui tá top hoje, hein? E é isso. E aí eles tiraram, por que 182? 182, colocaram o número, poderia ser um Sun41, poderia ser um CPM22... Poderia ser um 30 segundos pra Marte. Ou 15 segundos. Poderia ser... Vai falando o nome aí de banda, galera. Esqueci agora. Plus 44. Tamo roubando, né? Mas tá dentro aí. Banda demais com número, né, cara? Infelizmente aí, banda demais. Ó, um Machokezinho. U2, essa banda é forte. 3 Days Grace.
poderia ser Blink-182, Projeto 46, essa banda aí, 21 Pilotos, acho que é o filme Pulp Fiction. Será que é em Pulp Fiction? Alguém googla isso aí pra gente dar informação no vídeo aqui, mas não é o Pulp Fiction não, tenho quase certeza que não é. Pode ser, mas eu acho que não é. Qual que é o nome do filme que esse personagem aí fala a palavra fuck 182 vezes? Revo 84. É isso, e essas bandas tudo nasceram de algum lugar, entendeu? Eu não sei se a gente já falou Sun 41, mas tem que falar. Oh, essa carta aqui não sai não, hein? Quem tem essa carta aqui é rei, ó. Essa carta aqui sai menos do que o Charizard de ilustração rara especial. Nunca vem esse bicho. É uma coisa incrível. Esquema 6, melhor banda de casamento do Brasil. Tem aquela banda gospel também, Oficina G6. Scarface é o nome do filme, Scarface, pô. Então não é. Não é. É isso. Não é a linha que a gente tava falando. Foi no Scarface, então é isso aí, famoso demais, pois é. Olha aí, Pikachu, tá me estourando, hein? Pikachu nunca é demais, conforme a gente já falou. Sempre bom abrir aí Pikachus. Charizard também não é ruim não, viu? Abrir Charizard. Coleção que você pode abrir Charizard Pikachu, normalmente é uma coleção boa. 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 Essa aí boa também. Boa também. Eu queria tanto produzir coisa do TikTok. Por mim, eu fazia 200 conteúdos diferentes no Pokémon TCG, só usando esse áudio do cara, analisando as coisas. Boa. Boa também. Essa aí é boa. Essa aí nós toma. Boa. Boa também. Boa. Eu, por mim, eu fazia 200 vídeos, tudo só com esse áudio. Eu acho esse áudio maravilhoso. Eu queria muito ser TikToker. Hoje em dia, eu já acho que é um conteúdo simpático, mas eu não sei mexer com as edições, não sei fazer os negócios. Eu vou querer gravar numa qualidade alta, trazer pra edição, mandar, não sei o quê. E a galera faz tudo rapidão no celular, por isso que flui, né? Por isso que funciona. E você sabe a origem de como eles se conheceram? Uai, o Travis e o Tom, se não me engano, eles tinham uma irmã, né? Ou a namorada, alguma coisa assim, indicou o outro menino. Falou, ah, tem um cara ali na minha escola, ali, ó, na galera de baixo ali, ó, que toca guitarra. E eles juntaram, né? Junto com o outro baterista lá, que era o Scott. Scott, uma máquina. E aí, é isso. Aí eles começaram a tocar. E depois o Scott não foi um dia num show. O Travis Barker tava lá nos bastidores e simplesmente aprendeu todas as músicas do Blink rapidão, que era só tupá, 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 ou tupá, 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 e tinha aquela assim também, ó, pá, tutá, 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 e é isso. Aí ele tirou todas, ele falou, ah, entendi, essa daí então agora é a tupá, tupá, tutá, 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 né? Aí ele falou, é. Aí ele só entrou, tocou todas e nunca mais saiu da banda. Por que que eu tô pondo sleeve? Nós não estamos pondo sleeve, não. É só a quantidade de vezes que o personagem do Al Pacino falou. O Al Pacino é aquele vilão do Star Wars? Aquele velho, idoso, com poderes? É, não é? Ou eu tô maluco? Já, já, senhor. Já, já. Tem que colocar tudo. Tá tudo bem guardadinho. Aquele é o Palpatine. Não é a mesma coisa? Uai! Uai, gente! Não é a mesma coisa, não? Aí vocês estão de brincadeira agora. Agora vocês não caíram na piada. Al Pacino é o nome do ator, eu sei. Mas, pô, tá lá no Star Wars também, não tá, não? Não? Ninguém vem comigo nessa? Ai, ai, viu? Piores fãs do Blink aqui hoje no chat. Ninguém tem humor mais. Acabou o humor! Acabou. Vamos abrir o quê? Charizard, né? Tem coisa mais sem graça que ficar abrindo Charizard? Vamos abrir Charizard, então. Foi engraçado. Piada de tiozão, pô. É isso. Tio Sandro. Tio Sandrinho, às vezes ele bate. O Palpatine não é imperador de Star Wars? É demais. Ele é várias coisas. Star Wars é muito maluco, né? Uma coisa. Opa, esse booster pareceu que veio com defeito. Eu acho que ele quase veio com defeito.
num detalhe da luz aqui, ó. Parece que começa a vir um serrilhadinho. Ou não. É, eu tô maluco só mesmo. Tô caçando onde não tem. Tô inventando. Ó, até agora nenhum booster com defeito. Tá todo mundo triste. Nenhum booster com menos carta deve ter tido. Booster com 5 cartas. Star Wars é muito bom. Vocês sabiam que o Mark Hoppus, ele é um dos influencers da Pokémon Company Internacional, o baixista do Blink? Ele recebeu agora o Detetive Pikachu Returns. É, tem um negócio lá dele jogando Pokémon Go. Era na época da Giratina, né? E aí antes do show, ia começar o show. E antes dele subir no palco, ele falava, não, calma aí. Pode começar o show agora não, vou fazer uma raid da Giratina aqui antes. Aí tem um backstage dele fazendo esses trem. Calma aí, vamos fazer uma giratina aqui, galera, rapidão. Aí ele faz uma giratina. Ele ganhou aquele amiibo do Detetive Pikachu. Aquele grandão, aquele amiibo muito louco. Ele ganhou da Pokémon Company também. Ele sempre recebe coisas. E ele é um grande fã de Pokémon. Ele jogou todos os jogos, joga todos os jogos. E é uma das coisas que ele faz com a filha dele, se não me engano, com os filhos. É um tipo de programa que ele faz com família. Essa interação com Pokémon. É, o Kaique aqui, realmente, ele abriu muita substituição, muito mil. Mas a energia psíquica que é bom, nada. A dourada, pra ele, não vem, não. O Tom DeLonge é aquele cara que caçava alienígena, tio Sam? É, o cara que caçava alienígena. É bonita a história desse retorno do Blink, né? Depois que o avião do Travis caiu, depois que o Mark quase morreu de câncer. Né, tava ali nos perrengues. Aí o Tom DeLonge pegou e falou assim, pô, vou parar de caçar alienígena aqui e vou voltar a tocar com meus comparsa. Pô, que isso, que saudade deles. Depois os caras morrem e desaparecem, eu fiquei aqui caçando alienígena. Mas naquele dia que não sei quem confirmou que tinha alienígena lá nos Estados Unidos, aí todo mundo falou assim, tá vendo? Ele mesmo tweetou, né? Ele falou assim, falei... Bom demais, né? O Two Day Stars ali e tal. E programinha de Tom DeLonge. Vamos lá. Liberei alguns espaços aqui. Blink não é minha favorita, mas tem seu valor. Aê! Tava na cara que ele ia vir hoje. Tava na cara. Não tinha como ele ficar de fora desse vídeo. Ele ia aparecer uma hora ou outra. Não tinha como. Só ele aqui já é um quarto, né, do valor do vídeo. Só ele, sozinho, isolado. Um quarto do valor do vídeo. Só ele. Procurar alienígena é demais pra mim. Pô, que isso, o ET Bilu falou pra nós, velho. Busque conhecimento. Aí a gente vai deixar isso aí? Tem que aprender, ué. Outro papo também que eu tenho direto com alguns amigos é... Beleza, apareceu um alienígena aí. O cara... Aí o alienígena chega e manda assim... Ele não tem tempo, tá, o alienígena? Ele tá numa correria. Tá numa correria, tem abdução demais pra fazer... Coisa demais pra estudar, coisa demais pra destruir... Sei lá, tá no corre do alienígena. Mas ele parou pra trocar uma ideia, tá ligado? Ele chega e fala assim... Ou... Que vocês escutam aqui? É planeta Terra, né? Sei lá. Como é que vocês chamam aqui os negócios? Que vocês escutam aqui? Mostra uma música aí, vai. Dá um play aí no Spotify, dá um negócio. O que a gente mostraria pra alienígenas, né? E a grande vencedora, quando a gente inicia esse papo entre amigos, normalmente é In The End, do Linkin Park. Que música que vocês mostrariam se existisse alienígena? Tá vocês lá, você e o Tom DeLonge ali, ó. Tem que mostrar, tem que falar. Pô, e aí, que vocês escutam aí? Olha aqui, ó, aqui tem... Aí ele mete um Vitas. No meu planeta, esse cara aqui toca muito o Vitas. Pô, já imaginou, bicho? Que foda. Se chega um alienígena e fala que o Vitas realmente é alienígena e é do planeta dele. Pô, ia ser muito louco. Fala sério. Oh, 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 oh. Pô, brabo. Vitas brabo. Ó, vamos que vamos. MC Pipoquinha não, pô. Beta, a gente tá falando de coisa séria. MC Pipoquinha. Funk é local. Andou na prancha, o tubarão vai te pegar. Na versão clássica do axé. Pô, será? Será que o Alien dá conta de dançar? Como será que é a dança do Alien? Pensando numa pegada meio World of Warcraft, que cada raça lá dentro do MMO tem uma dança.
Como é que será que seria a dança do Alien, né? A nossa dança é o quê? Tio Sam, faz um top 3 dos discos do Blink. Faça agora, Dudu Magno, pra você. Tá pronto? Self-title. Pá! Caramba, hoje a gente abriu alto Charizards, hein? Quem diria? Mais Charizardinho aqui. Regulars. E é isso. Pô, Self-title é o melhor álbum do Blink. Não tem como. Tá. Eu acho que eu gosto muito do California, mas eu iria, talvez, pro 18. Eu acho que eu gosto muito do Take Off Your Pants and Jacket. Em segundo lugar, eu colocaria. E eu acho que eu colocaria em terceiro lugar, bicho. Em terceiro lugar. Não vale o Greatest Hits, que é roubar, né? Porque lá tem Not Now. Mas a Not Now também, a gente pode considerar ela como extra do self-title, certo? Podemos, não podemos? Mas eu acho que em terceiro lugar eu iria de Neighborhoods. Me desculpem. Mas eu iria de Neighborhoods. Se não for o Neighborhoods, talvez eu colocaria o California. California aí pra dar uma moral nos novos ares. Mas se puder roubar mesmo, em terceiro lugar eu colocaria o álbum do Boxcar Racer. Pô, absurdo. Não tem como. Absurdo ali, tá ligado? Ali é outro nível. Você gosta do Duke? Pô, é legal, é legal. Mas assim, pô, não tem como eu falar o Fleetwater, tá ligado? Eu mal escuto o que tá acontecendo no Fleetwater. Não vou meter essas coisas muito antigas, né? E top 5 de música. A melhor música do Blink é Feeling This. Todo mundo sabe disso. Né? Uma obra de arte. Não tem... É uma masterpiece mundial. What's My Age Again também cairia nesse rolê. Adam Song também cairia aí. All The Small Things caberia aí. E aí eu já começo a me perguntar por que, que a gente não falou sobre o Enema of State, né? Não coloca, já que tem várias linhas, várias músicas aí que estão nesse rolê. Eu não sou um grande fã de Imissil, mas eu colocaria num top 10 do Blink-182, não tem como. Eu acho que é importante pra história. Eu acho que One More Time é melhor do que Imissil, né? Ela era pra cumprir esse papel. Sabe o que mais que é melhor do que Imissil? A Imissil do California, na minha opinião. Tô tentando lembrar o nome dela, aquela que tem vários clipes com versão de cada uma da família deles. Família do Travis, família do Mark. Aquele que os clipes são de história. Como é que é mesmo? Esqueci o nome dela agora. Carrie Olson, maior obra da banda, linha de baixo, é um belo solo mesmo. Stay Together for the Kids é uma música que pegou, e a gente já tá falando de Take Off Your Pants and Jacket, né? Carrie Olson, a gente já tá falando de Buda ou Dude Ranch, né? É o primeiro do Dude Ranch, né? Ou a segunda, alguma coisa assim. Chussa, você tem cara que curte muito Big Time Rush uns 10 anos atrás. Não curto. Não, não. Tá, tô com a cara errada. Você tá triste até agora porque não vai no show do Tiesto? Dá play aí, ué. Num som bem foda. Mesma coisa, não? O Tiesto vai dar play de lá, você dá play daqui, ué. Põe na sua caixa de som aí, braba. Já era. Fecha o olho, apaga as luzes, sente a emoção. Galera, qual que é o nome do rolê que eu tava... A do... I wish that I could say today. Home is such a lonely place without you. Lonely place, né? Home is such a lonely place. É isso o nome da música? Alguma coisa assim, né? Boa! Essa música é boa. Clássico. Boa, forte. Importante. Tudo Blink é bom. O problema é Lollapalooza ano que vem. Vamos no Lollapalooza do Blink ou não? Porque é o seguinte, o filho do Travis vai nascer no período do Lollapalooza. É o seguinte, ele vai cancelar esse show de novo. E aí eu nunca vou ir num show do Blink na minha vida. É isso. Ô, louco, mais uma douradinha. A energia. A energia que tava faltando aí, pô. Dali. Finalmente. Vou fakear a mesma coisa pra você. Dá play na música aí, mesma coisa. Pô, mas você tá falando pra mim de um artista e um DJ? Você não tá querendo comparar não, né, Tuzi? Você não tá querendo comparar. Sabia nem que vinha.
É porque o DJ vai dar play lá mesmo, entendeu? E normalmente a gente consegue achar as versões do ao vivo. O filho dele não nasceu? Uai, não sei. Só se passou numa máquina do tempo e tal. Porque a mulher engravidou em junho. Como que nasceu? Não deu tempo de nascer, não, uai. A engravidou em junho e os 9 meses ia dar lá no... Ia dar lá no Lola, né? Era a primeira conta que a gente fez. Agora, se rolou alguma coisa aí, alguma magia... Não sei como é que aconteceu, não. Eu não tô por fora. Sobre magia, nesses assuntos aí, eu não tô sabendo como é que funciona. Ele já tem filhos, né, o Travis? Ele tem filho com aquela que já foi Miss Estados Unidos, né? Da época que teve o Meet the Bakers, né? Aquele reality show mostrando a vida dele, que passava na MTV. Tem, o Travis Barker tem filhos, filhos e filhas. Esse é o novo, é o filho, seria o filho dele com a Kardashian, né? Agora que ele tá com a Kardashian. Uma nova fase. Parei no tempo com espada e escudo. Manda um salve pra Aparecida de Goiânia. Manda um salve, salve sim, Weber. Valeu demais aí, tamo junto. Pô, espada e escudo foi agora, amigo. Acabou de virar, não tem nenhum ano de Escarlate e Violeta, não. Estamos chegando no Last Pack Magic. Temos o Polyreal aqui do Baka Gaijin. Polyreal do Baka Gaijin. Last Pack Magic! Vamos ficar mais uma vez sem God Pack, gente. Tangela, Coffin, Scyther, Lickitung, um Marowak e rodamos, né? E nada de Venusaur. Ainda bem que eu comprei esses Venusaur, né? Ainda bem. Se não, tava nas últimas aí. E é isto. Mais um monte de Ultra Rara, vou proteger tudo. Vou colocar tudo em sleeve. Vamos mostrar aqui o nosso Rachel rápido. Final. Depois do editor aí já ter colocado os pseudo-valores. Vamos colocar aqui, né? O que é ultra rara, o que é energia, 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 ultra rara, energia, energia. Ultra rara, ultra rara, ultra rara, ultra rara, ultra rara, energia. Ultra rara, energia, ultra rara, energia. É. Ultra rara nesse caso. Ultra rara, energia, energia, energia. Vamos lá. Tal, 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 tal. Porque, né, tem uns fiscais aí, galera falando que a energia foil não é ultra rara. Então vamos separar pra ter os dois ratios aí, pra quem é de quem, quem não é de não sei o quê. Vamos lá. Energias! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. De novo, hein? E a gente abriu mais boosters dessa vez. Uma ilustração rara. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Bom, pelo menos o Arbok aqui saiu duas vezes, né? Pra compensar um pouco o Alakazam. Já o Alakazam veio no primeiro produto que o cliente abriu aí. Foi aqueles primeiros produtos que a gente... pôs no canal e deu isso daí. Vamos lá, então, para nossa fase de Rachel. 182 boosters dividido por 49 ultra raras. A média ficou em 3,71. Quase batendo 4, hein? Mas ainda assim dentro da média da coleção mesmo. E se a gente for considerar 182 dividido por 29, a gente tem uma média de 6,27, que é também exatamente a média da coleção, 6,2, 6,3 aí, né, média de ultra raras por pacote, desconsiderando as energias. Aqui a gente abriu muita coisa legal, na minha opinião aqui, os grandes hits desse unboxing do Blink aqui hoje, fica sendo esses aqui, teve Charizard, teve Pikachu, teve Erika, eu acho que teve o quê? Um top 3 aqui do top 5? A gente abriu 3 dos 5 hits aqui, da possíveis da coleção no vídeo, então assim, foi muito forte, foi bem simpático, foi um bom dia, um bom vídeo. Galera, espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de passar no nosso patrocinador oficial, a ligapokemon.com.br. Obrigado por terem assistido até aqui, fiquem com Deus e aquele abraço. Obrigado pelo tempo de vocês, não deixem de usar o código Tio Sam, tá? Até o próximo vídeo. Escutem um CD do Blink-182, vou colocar um link aqui pro Spotify na descrição desse vídeo. E até o próximo unboxing. Tchau, tchau!